Vamos acionar Camila Rodrigues aqui no Balanço Geral. O Instituto Unimed Goiânia realiza uma feira criativa relacionada aí ao Agosto Dourado. E a Camila vai trazer para a gente as informações. Conta aí, Camila. Pois é, Luares, essa feira começa às 5 horas da tarde de hoje, segue até às 10 horas da noite. As barraquinhas já estão aqui, ó, montadas para receber vários trabalhos artesanais de muitos trabalhadores aqui de Goiânia. Qual que é o intuito, então, dessa feira, inclusive que tem nessa edição de agora, né, nessa 7ª edição agora, tem um caráter especial aí para ajudar os bancos de leite, não só aqui de Goiânia, mas também de Anápolis. A Fernanda Coelho, que é do Instituto Unimed, vai falar um pouquinho mais para a gente sobre esse assunto. Muito obrigada pela sua participação aqui, Fernanda. Mais uma edição para trazer para cá trabalhos artesanais para, inclusive, colaborar com o mercado, né, aqui de Goiânia. Boa tarde para você. Boa tarde, é um prazer estar aqui com vocês. Hoje a gente tem a 7ª edição da nossa Feira Criativa do Instituto Unimed, onde a gente reúne produtores artesanais, tanto de família de colaboradores da Unimed Goiânia, quanto da comunidade em geral, no intuito de trazer o empreendedorismo e a vontade de vender desse pessoal. E além disso, a gente está comemorando também o Agosto Dourado e no Instituto Unimed a gente tem o projeto Potinhos de Amor, onde a gente pega doações de potes de vidro para doação de leite humano. Então, quem vem para a feira, traz seu potinho de vidro de qualquer tamanho, com tampa, sem tampa, que a gente leva ele para o banco de leite e faz a diferença na vida de muitos recém-nascidos. É como a gente brinca com as enfermeiras do banco de leite. Uma gotinha de leite da mãe salva uma vida de uma criança numa UTI neonatal. Inclusive, Loares, eu já fui uma doadora de leite materno, né, na época que o Miguel nasceu, e doava esse leite pro materno infantil e justamente colocava nesses potinhos importantes, inclusive para fazer o congelamento, né, a conservação desse alimento que sustenta muitas crianças, inclusive. Agora, falando da feira especificamente, Fernanda, vocês trazem para cá trabalhos artesanais. O que o público vai contar aqui hoje? Inclusive, tem uma parte de alimentação também, recreação para criançada. Sim, vocês vão esperar várias coisas aqui da feira hoje. Nós vamos ter desde roupas, calçados, arte, terços, artes sacras e também vamos ter uma mega praça de alimentação com espetinho, pastel, chica doida, um chopp gelado e também um show da DJ Scarlett, que é uma colaboradora aqui da Unimed Goiânia, que vai tocar um sonzinho legal pra gente fazer aquele happy hour de qualidade. Eu aguardo todos vocês aqui. Agora não paga pra entrar, né? Não paga pra entrar. A entrada é gratuita e pra toda a comunidade. A feira é aberta pra toda a comunidade. E aí, ó, traz a família, a criançada, todo mundo pra vir aqui prestigiar esses nossos trabalhadores aqui de Goiânia, né, que fazem tantas coisas aí com tanto carinho, um trabalho artesanal com as mãos. Aqui o Instituto, a gente está no estacionamento onde foi montada aqui toda a estrutura, na T28, viu? Então quem está acompanhando a gente pode inclusive acompanhar pelas redes sociais também, né, Fernando, para buscar mais informações? Sim, @ Instituto Unimed Goiânia. Um ponto importante da feira também é que ela é pet friendly, pode trazer seu pet aqui que ele vai poder andar aqui até. Ou seja, dá para trazer o pai, a mãe, periquito, papagaio, cachorro, menino, todo mundo, Loares, então todo mundo está convidado aqui na T28. Loares, volto com você. Fica aí o convite, né, Camila? Final de semana, passear, curtir um pouquinho aí para algo diferente, né? Muito obrigado, Camila.